concluímos a primeira etapa do nosso trabalho que é o trabalho de análise de dados propriamente dito compreendemos o problema de negócio compreendemos os dados criamos cálculos criamos as medidas do Power bi formatamos os dados criamos novas colunas com base em regras condicionais preparamos os gráficos e temos o um material bruto que vai dar a origem a um belo dashboard. Essa primeira etapa é o trabalho de análise propriamente dito. Agora vem a segunda etapa, que é o trabalho de formatação dos elementos visuais, para que você converta esse material bruto neste material formatado e apresentável para a sua audiência. Cada etapa tem um conjunto diferente de habilidades. Na análise de dados, tem que conhecer sobre regra de negócio, tem que conhecer sobre formatação condicional, tem que saber um pouco sobre DAX, não é? Se você vai trabalhar com Power BI, tem que saber organizar os dados, limpar, resolver problemas. São várias possibilidades, não é? Aqui eu estou trazendo um exemplo em um contexto específico. Na segunda etapa, são outras habilidades. Por exemplo, saber harmonizar as cores, saber organizar os elementos visuais, utilizar a transparência, utilizar a formatação de elementos, valores, números, sem falar na questão de criar o storytelling, não é? Contar a história que os dados querem dizer. Esses dois grupos de habilidades para as duas etapas se complementam para que então você possa se tornar um cientista de dados, um analista de dados, e isso é bastante explorado, e ensinado aqui nas formações na DSA. Vamos então para a segunda etapa do nosso trabalho. Vamos formatar o nosso visual. Vamos começar com a formatação do valor de porcentagem. Muita gente apanha para fazer isso aqui porque não conhece um truque no Power BI que eu vou ensinar agora para você. É porque tem uma configuração que fica ali num cantinho meio escondida, mas que vai te ajudar de maneira muito fácil a colocar o valor percentual para números, não é, que você queira apresentar no seu dashboard. Vamos lá. Então vamos para o nosso outro ambiente. Vamos começar. Remover esses rótulos aqui dos valores percentuais, ok? Então clica aqui no cartão, vem aqui em formatação na parte de cima e desmarca o rótulo da categoria. Faz isso para o primeiro cartão masculino e para o segundo feminino. Vamos agora transformar esses valores em percentual. Quer ver como fazer isso? Depois que você aprender isso aqui, você vai querer usar no seu dia a dia, eu tenho certeza. Clica aqui do lado esquerdo em modelo. Isso mesmo, aqui do lado esquerdo, clique em modelo. Esse é o modelo de dados criado automaticamente pelo Power BI. Nós já trabalhamos aqui, inclusive, né, em capítulos anteriores. Tem apenas a tabela de dados e a tabela de medidas. Clica aqui do lado em medidas. Dá para fazer o mesmo também com a sua tabela de dados, mas eu vou fazer com as medidas. Clica no percentual masculino, que é a variável que eu quero ajustar o valor percentual, certo? Clique em masculino. Vai abrir aqui a lista de propriedades. Tem uma barra de rolagem. É aqui que está o truque, porque muita gente não vê porque não enxerga a barra de rolagem, por incrível que pareça. Clica aqui na barra, vai descendo. Olha o que aparece aqui: formato. Isso mesmo, formato, formatação. Clica na setinha e muda para porcentagem. Veja que automaticamente ele marca com formato percentual, com duas casas decimais. Volta lá para o relatório. E pronto. Olha a mágica. Não tem mágica nenhuma, chama-se conhecimento, OK? Ou seja, você pode através lá do painel de modelo formatar qualquer variável. Tem outras formas de fazer isso, essa é uma forma que eu considero rápida, simples e que permite inclusive você escolher entre opções. Volta para lá para modelo, veja que eu tenho aqui no formato diversas possibilidades: geral, moeda, número decimal, científico, posso ainda personalizar e escolher uma alternativa personalizada. Eu posso colocar a minha própria máscara, inclusive, se eu quiser. Está vendo isso aqui que aparece a hashtag e aí tem zero, números? Isso aqui é chamado de máscara. Você define a máscara para o formato de um número no Power BI. Tem que, obviamente, escrever a máscara, não é? Com os valores que você quer. Depois, se quiser mais detalhes, consulta lá a documentação da ferramenta. Interessante, não? Pois bem, clica aqui, volta para a porcentagem. Fizemos isso para o percentual masculino. Vamos fazer a mesma coisa para o percentual feminino. Então já estou na mesma tela, né? que são as propriedades. Você desce, vai até o formato, muda para porcentagem. Fique à vontade para mudar o número de casas decimais, se você quiser, por exemplo, volta para cá e pronto. Olha a mágica aí. Ó. Valor percentual com símbolo. Eu vejo muita gente às vezes tentando colocar caixa de texto, desenha o símbolo. E todo tipo de gambiarra que você possa imaginar. Quando não precisa, é só você conhecer o recurso de formatação oferecido pelo próprio Power BI. Já resolvemos mais um problema. Está começando a ganhar forma, não é? O nosso dashboard. Continuamos no próximo vídeo. Até lá.